Pessoal, tô aí com vocês. Então, eu vim com duas coisas aqui para me experimentar. Que é o quê? Chiclete. É, então eu vou mostrar pra vocês. Tem o pacote e tem o isso aqui, que é mente, tá? Então eu vou mostrar pra vocês. Eu já abri aqui uns, o pacote eu já abri também, pra não ficar pausando e voltando, né? Claro que eu acho que vou ter que pausar, né? Pra abrir, né? Vou ter que pausar pra abrir o pacote, né? Então, vamos lá. Aqui é um Mentos. Tá? É, esse Mentos aqui é de morango, gente. E eu nunca experimentei de morango. Sempre aqueles outros tipo lá. Nenhum outro lá, acho que nem de cereja que tem. Eu acho que eu não experimentei ainda. Eu ia até pegar, acabei nem pegando, né? Podia ter pegado, né? Esse aqui é de morango. Deixa eu ver. Esse aqui, gente, é de morango, tá? Tinha um de cereja, eu acho que lá, não sei o que que era lá. Eu até ia pegar pra experimentar, acabei não pegando, né? Podia ter pegado, né? Tem esse aqui também que eu abri só o pacote, porque ele vem tudo pacotinho. Esse assim, ó, tá? Ele vem, gente, ó, tudo assim, ó, pacotado, tá bom? Ó, caiu mais ainda, tem um monte aqui ainda. Então, ele vem tudo assim, embaladinho, tá? Então eu vou separar aqui, tá bom, gente? Eu vou separar o que eu não experimentei ainda. É o de abacaxi. Eu tenho água na boca. Esse aqui é de cereja. E deixa eu ver qual eu botei. Abacaxi. Tá faltando mais. Tem mais? E... Ixi, alguém vai mudar algum lugar. Abacaxi, sei lá, gente. Tem mais sabores. Cadê? Caiu. Gente, pera aí. Alguém vai mudar aqui perto. Tá, abacaxi. Tá, tem mais do que uma... Não tem só... Ai, gente. Caiu aqui. Ó, deixa eu ver se eu acho aqui, gente. Abacaxi... Tá, peraí, gente. Tá, tem abacaxi, frutas vermelhas. E tem o... Tá, tem três, gente, mas eu não tô achando aqui. Ó, gente, eu vou falar pra vocês. Tem o abacaxi, frutas vermelhas, tem o cereja e tem o pêssego. Mas eu não tô achando o pêssego, gente. Tudo abacaxi, abacaxi. Deixa eu derrubar. Eu tô procurando, gente, o pêssego. Abacaxi da vermelha. Abacaxi da vermelha. Abacaxi. O pêssego não veio junto. Não sei se veio um, mas... Gente, não veio. O pêssego só veio um, eu acho. Tá, o pêssego, não sei se eu perdi. Deixa eu ver aqui agora. Deixa eu ver aqui, gente. Pera aí, tá? Abacaxi. Tá, frutas vermelhas que não veio. Só tem abacaxi. Deixa eu ver aqui. Esse aqui é o quê? Tá. Tá faltando uma. Não sei se... Eu já metei um antes, que era um... Eu peguei um já, gente, e eu tava experimentando, que era esse pêssego. Ele é muito bom. Talvez deve ter caído em algum lugar, gente. Mas eu não sei. Tá. Só sei que eu... Aqui, ó, cadê? Olha aqui, gente, o pêssego. Então, pêssego eu experimentei. Ele é muito bom. Só veio um pêssego, gente. Olha aqui, ó. Pêssego. O pêssego, eu... Ele é bom, tá, gente? Então, vamos lá. Não tem mais pêssego, gente. Achei que tinha. Então, vamos lá.
Eu vou experimentar esse aqui, gente, que é de abacaxi. O pêssego, gente, eu tava comendo antes. E eu achei que eu tinha mais. O pêssego, né? É que assim. Já experimentando já, né? O pêssego eu peguei, né? E daí eu pensei, ah, vou gravar. Daí tipo, eu acabei. E agora não tem mais. Deixa eu abrir aqui, gente. Tá difícil. Então, tá aqui, ó. Calor. O abacaxi tem gosto de abacaxi sim, tá, gente? Deixa eu tomar água. O abacaxi tem gosto do abacaxi mesmo e frutas vermelhas. Aqui dá sede, gente. É muito doce, eu acho, sei lá. Deixa eu pausar pra abrir esse aqui agora. Eu vou abrir esse aqui, que é o de... deixa eu ver aqui qual que é o nome aqui. Cereja e maçã. Nossa. Deve ser bom, hein, véi. Deve ser bom, não sei. Não abre. Já deu pausa. Então, ele é assim, ó, vermelho, tá, gente? Gente, esse aqui, que eu mostrei pra vocês, eu não vou mostrar agora porque tá com o chiclete ali, eu tirei, né? Ele é muito bom, tá bom? Ele tem um gosto, assim, de cereja, mas tem mais gosto de cereja do que da maçã, tá? Agora, Mentos, eu já consegui tirar aqui, gente, né? Ele é rosa, assim. Duro. É duro, gente. É muito duro. Vou amolecer um pouco. Então, o do morango, ele tem gosto de morango bem suave. Ele tem gosto de morango bem suave mesmo. Eu vou sortear um agora aqui, tá, gente? Sorteei. Então, gente. O Mentos, ele tem um gosto de morango bem suave. Tá? Não é aquela coisa forte. Ele é médio. Então, gente, coloquei de volta na boca. Caiu. Então, gente, deixa eu tomar água aqui agora.
É bem gostoso. Mas é, desse pacote aqui, ó, ele é bem, tipo assim, doce. Sabe aquele doce? Então ele é bem, tipo, doce, assim, sabe? É, eu comprei porque isso aqui, gente. É, isso aqui e o Mentos. Também levar pra escola, que hoje eu vou ir também pra escola. E eu não tenho mais... Né? Tô... Né? Então, por isso que eu vou... Levar isso aqui. Eu podia fazer um desafio, né, gente? É... Desafio. Colocar um monte de chiclete na boca. Né? Gente, agora, esse aqui que eu comi de novo, ele deu uma queimada na boca. Sabe, uma queimadinha, sabe, parece uma negócio de morango bem suave, mas ele deu tipo uma queimadinha, né? Então, gente, o que vocês acham de eu colocar um monte de chiclete na boca? Tudo que é tipo, claro, né? Comenta aqui embaixo se vocês querem, gente, tá? É... Comenta aqui embaixo se vocês querem que eu faça um desafio pegando tudo que é tipo de chiclete, o que eu consegui, tudo que é tipo de chiclete, pôr na boca e contando. Um, dois, três, quatro, cinco. Contando. Comenta aí embaixo se vocês querem que eu faça o desafio com um monte de chicletes. Tipo, com qualquer tipo de marca, qualquer tipo de chiclete. Tá bom, gente? Comenta aí embaixo. Agora eu vou guardar aqui pra, né? Claro, lembrando, gente, eu vou colocar uma balinha pra me comer hoje à noite. Lá, né? E o pacote eu vou deixar em casa. Porque senão, se eu levar o pacote na escola, gente, todo mundo, tipo, pega pra comer. Quer. Vocês conhecem, né, gente? Quem sabe como que é. Então, beijos. Espero ter gostado desse vídeo. E até o próximo vídeo. Olha o chiclete. Ele é amarelo. Eu abri isso aqui pra mostrar pra vocês dentro, tá, gente? É o abacaxi e frutas vermelhas, tá? É. Ele é vermelho dentro. Olha lá. Legal. Eu abri esse aqui, gente, que é de abacaxi e frutas vermelhas, pra ver como que ele é dentro, tá? Pra mostrar pra vocês, tá bom? Então, beijos. Comenta aí embaixo se vocês querem que eu coloque um monte de tipo de chiclete na boca. Tá. Ver quantos que dá, né? Então, beijos.